Um dos conceitos mais importantes para pensar o Brasil contemporâneo é o de racismo estrutural. E a antropologia do estranhamento tem uma relação também entre quem é estranhado e quem estranha. Como fazer uma ponte entre essas duas ideias? É primeiro que, é, no instante que o outro diferente aparece nos nossos olhos, não tendo nenhum conhecimento sobre ele, origem étnica, etc., é, a primeira questão que surge é um choque, né? uma indeterminação. É o outro que não, ainda não tem sentido. Mas por sermos nutridos por uma série de símbolos culturais, os preconceitos começam a aflorar. Então muitas vezes o um indivíduo que não se veste tal como exigido no mercado de trabalho, ou então uh, um outro sujeito que fala de uma forma distinta, uh, tudo isso começa a produzir, infelizmente, preconceitos. O estranhamento ele tem um lado tanto positivo quanto negativo. Estranhar pode gerar curiosidade, o desejo por conhecer, a empatia e, por outro lado também pode gerar a versão né, o distanciamento. e esse é o grave problema que nós temos em relação a, ao lado negativo do estranhamento né, porque ele pode perpetuar relações é, de racismo, por exemplo, né. no Brasil, claro, se infelizmente, né, se um indivíduo branco e outro negro procuram o mesmo trabalho e participam da mesma entrevista de emprego, Muitas vezes, pelo racismo ser estrutural, o indivíduo negro que mora na periferia é automaticamente excluído, porque é um racismo que não está apenas aqui e acolá, ele está em toda parte. Então, nos meios de comunicação, é, enfim, na forma como as pessoas são abordadas nas ruas, eventualmente pela polícia, né? o, o, o indivíduo negro geralmente é considerado suspeito, infelizmente, o que vai revelando o preconceito. É difícil a gente ver indivíduos negros no, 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 em altos postos do mercado de trabalho. Mesma coisa acontece com nordestinos aqui em São Paulo, né? pelo fato de terem um sotaque diferente. Eh, existem mil eh, estereótipos que são criados e que, ev evidentemente, criam eh, leituras absolutamente distorcidas, erradas e que deveriam ser jogadas à lata do lixo. Né? O ideal é que eh, as pessoas fossem avaliadas pela sua competência técnica, pelas suas habilidades pessoais, intrapessoais, a capacidade de se comunicar. Então, existe um preconceito que é estrutural e ele é muito mais intenso em relação à população negra, caracterizando o que o Silvio Almeida, né, um livro muito conhecido, chama de racismo estrutural.